Vamos mudar de assunto agora, gente? Semana tá começando, né, pra quem trabalha, mas a criançada tá de férias. E nessa época de crise, gente, difícil mesmo é arrumar coisas pra fazer com a molecada sem gastar muito, né? Mas olha só, no Sesc de Prudente tem programação gratuita e de qualidade. Tudo pra garantir diversão e opção de lazer, claro, e cultura e também bastante entretenimento. Enfim, elas chegaram. E a molecada, ah, pra quê, né? Ficam eufóricas. Férias escolares são sinônimo de... Deixa que a criançada mesmo responde. Pelo menos fica livre da escola, aí dá pra fazer um monte de brincadeira. Eu amo férias só por causa que se livra das provas. Já para os pais, férias dos filhos significam um pouquinho mais de trabalho. É bastante trabalho, obviamente, né? Olha aí o tamanho da criança, ele dá um trabalhinho. Não tem a escolinha pra eles irem, então é 24 horas direto com a gente, dá mais trabalho. E se a procura por opções for também para economizar, o Sesc Termas em Presidente Prudente é o destino certo. Entre programação cultural, artística e esportiva, tem uma para cada dia do mês. São 30 atividades para deixar a criançada toda assim, ó, alegre, se divertindo e, por que não, os pais também. E o melhor de tudo, de graça. Pegando o gancho ainda das férias, tem ainda a apresentação de cinema no Cine Bosque. Temos também o Arte em Cena, que todo domingo, às 3 horas da tarde, tem espetáculos esse mês, com especial férias. Convidamos também as crianças para vir às 3 horas da tarde. E na sequência, às 4 horas da tarde, no domingo, oferecemos oficinas, que é o Brincando com Arte. E pergunta se a oficina de circo foi cansativa. Que nada. O que não falta é energia. A dona velha vai ser a velha, quem bater palma. E quem faz parte do espetáculo... adora. O circo é uma coisa que normalmente está no imaginário, eles estão assistindo, vendo. E quando você chama eles para brincar daquilo, tem uma mistura bacana de coisas que eles estão vendo e caminhos para chegar ali, né? Onde eles estão vendo uma acrobacia, um salto, uma coisa mais difícil, uma parada de mão. Então vira uma brincadeira, eu vou defender, lógico, eu acho muito saudável. Nessa de ter o que fazer num ambiente bom assim, até o mais tímido cai na brincadeira. Duro vai ser voltar à rotina das aulas depois. E se eu pudesse, ficava 200 anos de folga. Ai, que beleza. Molecada se diverte. Tem aí quase 2 semanas pela frente, então procure o Sesc mais perto aí da sua cidade.